Não conseguimos maiores informações ou detalhes sobre esse avistamento noturno em San Diego, Califórnia. Acabei de ver enquanto estávamos dirigindo na balsa em Ardrossan, em direção a Arran, dois grandes globos girando, voando em alta velocidade. Ainda na balsa, filmagem crua pessoal. Ficamos um pouco chapados depois de ver isso. Saí para ir ao galpão e pensei que Deus estava piscando para mim, com o canto do olho. Então pensei, bem, iluminação mesmo que não houvesse chuva ou tempestade. Passava um pouco das 23 horas e havia nuvens de areia no deserto do Saara rolando. Isso você pode ver, mas então a iluminação repetidamente, mas exatamente no mesmo lugar, 300 graus oeste-noroeste. E após cada explosão de brilho de luz, o
pequeno rastro permanecia no mesmo lugar e reacendia a cada 7 segundos ou mais. Foi um OVNI, UAP ou USS, iluminação impressionante e não identificada. Nunca vi nada assim no céu noturno. E tenho observado o céu há alguns anos. Poucas horas depois do terremoto em Nova York, é claro, não faço ideia se isso tem alguma coisa a ver com essas luzes estranhas ou relâmpagos estacionários.